A empunhadura de uma adaga. Soviéticos. Por que está em falta agora? Quase uma dúzia de caixas ficou molhada na última estação das chuvas. Uma das cavernas ficou inundada quando o rio mudou de rumo. Acho que poderemos juntar mais quando os invasores forem expulsos. Ah!
O que foi? O que você está atirando?